connosco em direto para lhe fazer muitas questões do reality que está a dar que falar. Portanto, já sabem, aquilo que aconselhamos sempre é que fiquem aqui presentes, enviem o direto para os vossos amigos e façam perguntas, não é? É verdade, nós durante a semana já fomos recolhendo algumas perguntas que foram feitas no nosso feed e estão aqui para nós as colocarmos, por isso, se por acaso colocou alguma questão durante a semana, é só estar atento porque ela vai ser respondida. Se bem que algumas delas nós já tínhamos aqui nas nossas perguntinhas, não era, Filipe? Exatamente. E, portanto, agora, aquilo que nós queremos que vocês façam é que estejam atentos. Se já enviaram para os vossos amigos que também adoram o Lucas Sousa ou a Fazenda, então, perfeito, é mesmo isso. Está quase na hora de o receber aqui connosco em direto. E, portanto, já sabem, a Fazenda é um reality que... É explosivo. Tem pano para mangas para falarmos, por isso coloquem aqui as questões que gostavam que nós fizéssemos ao Lucas, as vossas dúvidas, com quem é que ele se vai dar, com quem é que ele não se vai dar, intrigas que existiram dentro da Fazenda, intrigas que possam existir agora no mundo real. Portanto, nós... Uma entendida em reality show. Adoro. Adoro. Exato. E, portanto, agora o André já está aqui a ver se o nosso querido Lucas já estará aqui presente para entrar connosco em direto. E, olha, eu não sei, daí desse lado, mas eu muitas vezes quando estou a falar com entrevistados que vêm por parte de um reality show, eu gosto de pensar, então e se fosse eu lá dentro? E, não sei, vocês já pensaram se estivessem num reality, como é que reagiriam se alguém estivesse sempre a chatear-vos ou se existisse a típica planta perto de vocês, como é que ia ser? Porque isto é fácil quando estamos de fora a ver, não é? Mas quando estamos lá dentro não sei como é que reagia. Eu não ia ter paciência para essas pessoas. Eu sei que não. Eu sou mais paciente. Eu confesso que eu acho que no momento da minha criação, paciência... Sabem aquele vídeo que estava... Aqueles vídeos virais do TikTok que é encher o potezinho de paciência, encher o potezinho de amor, encher o potezinho de carrancuda. O meu potezinho de paciência está cheio. Eu sou uma pessoa extremamente paciente. Portanto, eu acho que eu até teria paciência para lidar com... Eu não conseguia. Não conseguia. Eu ia lá fazer assim, tipo, às vezes, acorda. Mas tipo, mais coisa. Mais agitado. Depois a parte chata é que tu tens muita gente a ver aquilo que estás a fazer. Portanto, obviamente que isso depois vai gerar muitas opiniões. E eu acho que a maioria das pessoas, aquilo que teme quando vai para um reality show é aquela coisa do ser cancelado, não ser cancelado, como é que vai ser, como é que o público vai reagir, porque quando nós estamos lá dentro, na verdade, nós não sabemos o que é que o público está a sentir, não é? E porque pronto, lá está, temos aquela parte de não acesso ao mundo exterior. E às vezes não é fácil. E a estratégia será talvez ser o mais honestos e tranquilos possível. Entretanto, eu estou aqui. O Lucas. Eu estou aqui a tagarelar porque. Bem, presente, Filipa Sampaio. Eu... Tagarela de natureza. É a tagarela aqui da Record. Eu falo. E dizia assim, agora entretenho, eu tenho muita coisa para falar. Olha, tenho tanta coisa para falar que eu até tenho pena de quem me estiver a ouvir. Há muita gente que depois passava um bocado e pensava assim, meu Deus, puta, cala-te. Não, mas eu estou entusiasmada, quero muito receber aqui o Lucas. Eu fico sempre muito curiosa como é que é o regresso à vida real, porque obviamente que dentro da Fazenda é uma coisa, cá fora é outra. Portanto, eu estou entusiasmada para falar com ele e acredito que vocês também. E não tarda. E este bocadinho assim de tempo, vocês já vão receber aqui o nosso querido Lucas para podermos conversar com ele e perceber um bocadinho mais sobre a sua perspectiva perante a sua presença no reality da Fazenda. O que também vai ser interessante é perceber que perguntas é que nós vamos selecionar dos nossos queridos fãs para colocar ao Lucas. Isto porque ao longo da semana, tal como o André já referiu há pouco, estivemos a fazer várias perguntas, a tentar perceber o que é que vocês queriam saber da parte do Lucas. E já temos algumas selecionadas, mas queremos que vocês coloquem mais questões aqui no nosso direct, porque as que chamarem mais à nossa atenção, nós vamos também colocar. E cá está ele! Tudo bem com vocês? Oi, Lucas! Como que vocês estão? Bem, e tu? Estou bem, estou que... feliz. Como que é o nome de vocês? O que é que achaste, desculpa, deste momento da Filipa aqui a falar até te conseguirmos juntar aqui à conversa? É, eu sou tagarela. Eu tava escutando o que você tava falando. E aí, meu olha, povo? Lucas,
muito bem-vindo. Estamos muito entusiasmados por te ter aqui no nosso live. Obrigada por teres tirado este tempinho para conversar connosco. E se calhar vamos já começar pela parte em que queremos saber qual é que foi a sensação quando percebeste que eras um dos selecionados para entrar na Fazenda. Olha, eu fiquei muito feliz. Eu nem postei ainda qual foi a minha reação, mas a gente sempre fica naquele negócio, nessa questão. Será que vai dar certo? Será que vai? E quando a gente recebe a confirmação do contrato, aí você assina o contrato, aí você fica muito feliz. Aí você pode contar para a sua família fica feliz. Aí você... Eu gravei tudo isso e eu vou colocar para as pessoas ver também. Gravei todo esse processo. Deve ter sido um momento mais do que emocionante para ti. E olha, como é que tu te preparaste para este jogo, esta experiência, esta verdadeira aventura que tiveste agora na tua vida? Olha, eu me preparei, eu procurei, eu gosto muito de reality show, então sobre reality show eu já entendi um pouquinho, mas eu procurei me preparar psicologicamente, né? Que é um jogo muito do psicológico. É, infelizmente, não foi tão boa a preparação, né? Senão eu permanecer. Olha, Lucas, a verdade é que estar lá dentro nunca é fácil. Por mais preparação que tenhamos e por mais que vejamos reality shows ao longo do tempo, quando nos toca a nós estar lá, acredito que a sensação e a dificuldade seja grande. A sensação não é fácil e a dificuldade é grande. Mas a verdade é que tu tiveste vários embates ao longo da tua estadia dentro da fazenda. Qual deles é que sentiste que talvez te tenha mandado mais abaixo e tenhas sentido que não estavas a conseguir aguentar o momento? Então, eu tive dois embates que para mim foram bem marcantes durante a temporada. O primeiro foi logo no início, quando eu briguei com todo mundo. Quando eu briguei com o grupo, que tinha um grupo não, muito grande, então eu briguei com todo mundo que estava naquele grupo lá, discuti com todo mundo e começaram a levantar tantas coisas sobre mim que eu fiquei bem triste. Só que eu já estava, como estava no início do jogo, eu estava com muita força. Mas nesse finalzinho, eu tive embate também com o cara e César Black, que aquilo ali doeu em mim, sabe? Eu fiquei... Aquela briga também eu fiquei muito triste e foi um dos motivos da minha desistência. E ele acabou de nos responder à próxima pergunta que eu ia te perguntar. Se a tua forte discussão, que foi aquela última, aqueles últimos dias que tu viveste dentro da fazenda, tiveste aquele embate com o César, e nós íamos te perguntar se tinha sido isso que poderia ter levado a desistir ou se já foi todo um juntar de situações do próprio jogo que te fez tomar essa decisão. É claro que foi um juntar de todas as situações ao longo do jogo, porque eu fui muito atacado desde o primeiro dia. Eu sempre falo isso. Porém, eu já estava assim... Esses embates com ele, eu estava me excedendo. E aquilo, a minha ex... eu explodindo, eu me desequilibrando, eu estava ficando mal comigo mesmo, entendeu? E aí ali eu não queria ferir. Nem um princípio meu, sabe? Eu não queria ferir minha ética, não queria ferir qualquer princípio dos meus, porque assim, a gente é ser humano. Se a gente for conforme nossos princípios, se a gente for conforme os nossos instintos, porque o nosso instinto é sempre ruim, mas a gente tem que ter princípio, tem que ter ética. A partir do momento que eu vi que eu estava infringindo os meus princípios e minha ética, eu preferi me retirar, assim, sabe? Claro que sim. Lucas, só aqui uma parte, estou a reparar que temos aqui muitos comentários a dizer volta para a fazenda. Portanto, eu acredito que o público te queria continuar a ver lá dentro e é sempre bom quando estamos nestes lives sentir o amor por parte dos fãs. E agora, entretanto, passando à próxima pergunta, isto que estamos aqui a abordar, uma fase mais frágil tua dentro da fazenda, sentiste que ao abordarem mais o teu passado com o Jojo, teriam ali encontrado uma fragilidade para conseguir atingir-te ou sentiste que nesses momentos encontravas forças, não sabemos bem onde, para te aguentares? Olha,
a situação da ex-esposa veio sendo levantada desde o início do jogo, né? Porém, ali até então não tinha sido levantado daquela maneira que o César Black levantou. E como eu estava falando com ele sobre jogo, sobre questões de jogo, e ele veio com questões pessoais, aquela atitude dele me irritou muito, sabe? Então, essa atitude que ele teve de usar questões pessoais, e ainda mais questões pessoais que, para mim, algumas coisas não são tão esclarecidas, eu fiquei realmente desestabilizado. Foi mexer um pouco ali, pegou na ferida, sabe? Já sabem, as próximas pessoas que entrarem na próxima edição da Fazenda, não entrem com assuntos sensíveis por resolver. Não dá bons resultados. Não dá. Olha, Lucas, tu no início também tiveste ali uma picardia com a Cariúcha. Agora que estás cá fora, é uma situação que tu queres ou já resolveste? Ou é passado, vai cada um para seu lado e amigos como antes? Não, a questão amigos não existe, né? A partir do momento que você ofende, você ultrapassa o limite ali da pessoa, você já não é mais amigo. As minhas questões todas sobre jogo vão permanecer lá. Não pretendo resolver nada aqui fora. É o que permaneceu, vai permanecer lá dentro da fazenda. A única coisa é que eu quero trazer as pessoas que eu gosto para perto de mim, que é Raquel, André e Jaqueline. São essas pessoas que eu vou trazer para mim, e as outras para mim já está tudo resolvido e vai permanecer lá. E agora, abordando as pessoas que queres manter na tua vida, não podemos deixar de mencionar um momento em que no Domingo Espetacular tens o reencontro com a Raquel. Dirias que esta é uma amizade que queres levar para a tua vida, porque foi um momento muito emocionante para nós que assistimos. Foi maravilhoso, gente, com certeza. Eu estou aqui me achando, eu sou amigo da Raquel, engraçado. Como ela é sensacional. Eu fico me achando. Com certeza eu quero trazer essa amizade para mim. Eu tenho uma admiração assim gigantesca. Ela é uma pessoa muito fiel, A gente tem uma amizade assim que eu quero com certeza levar para a vida. Ela é uma querida. Então já estamos aqui, né? Apesar de ela estar na correria dela, eu estar na minha correria, mas a gente vai sim. Dá jeito de se encontrar mais, conversar mais, depois de passar esse turbilhão de coisas. Olha, tu entraste com o coração vazio, mas saíste da fazenda, digamos que in love, pode ser in love. De coração cheio. Desculpa, gente, eu não entendi. O sotaque é lindo, mas não entendi. Podemos dizer que entraste na fazenda com o coração vazio, mas saíste com ele bem preenchido por uma pessoa chamada Jaqueline, não é? Olha, eu só não saí com 1,5 milhão, mas eu saí com muita coisa boa, e o 1,5 milhão não era nem garantido, nem sabia se iria ganhar, as pessoas não sabem, muita coisa poderia mudar durante o jogo. Mas eu saí com meu coração preenchido pela Jaqueline, ela é uma pessoa maravilhosa. Gente, olha que namoradona que eu arrumei. Eu tô assim, eu falei, rapaz, eu vou ter trabalho com ela aqui fora, hein? Olha, nós sabemos que já visitaste a família da Jaqueline. Como é que foste recebido? Foi. Eu cheguei lá, ela queria me entregar. Vou explicar pra vocês, aqui no Brasil tem uns ditados, né? Aí ela queria entregar 1 quilo de sal pra eu comer. Aí eu falei, ué, por que 1 quilo de sal pra eu comer? Aí ela falou, não, porque se você aguentar comer 1 quilo de sal, você vai me aguentar. Então ela deixou que ela falou que ela ia dar. Mas a gente se deu super bem, ela ficou super feliz com a minha com a minha visita. Eu conheci a Bela também, que é um amor, é tudo que a Jaqueline falava. E é isso, foi muito legal. Olha, e agora? Nós queremos saber. Eu só não consegui ver a minha família, que eu tô morrendo de saudade da minha família, dos meus sobrinhos, dos meus irmãos, da minha mãe, do meu pai. Eu não consegui ver eles ainda, porque eles moram em Curitiba, que é em outro estado aqui, né? Mas eu tô morrendo de saudade deles. Eu quero ir muito pra lá ver eles. Está quase. Já faltou mais. Não, pelo menos eu consegui conversar pelo telefone. Vês, se estivesse na fazenda era mais difícil. Era difícil, era.
Olha, quem é que tu achas que até agora está a ser o pior jogador desta temporada? Olha, sem dúvida nenhuma, Black. Esse áudio tá ruim. É, sem dúvida nenhuma, o Black. Ele é um cara que as estratégias dele do jogo dentro do não funcionou. Eu acho a maneira dele se portar perante essa soberba tão grande, achar que sabe sobre o jogo, isso foi um grande tiro no pé para ele, sabe? Lucas, agora vamos aqui às perguntas do nosso público, isto porque nós prometemos que eles tinham direito a perguntas. Na verdade, selecionámos aqui duas que eu acho que vão ser bem fáceis de responder. A primeira é: se em algum momento percebeste que o teu grupo era o favorito do público? Olha, eu percebi que por conta das voltas das roças, eu percebi que a gente não estava cancelado. Eu achei que o público estava vendo as atitudes dos crias, que tiveram atitudes erradas no início do jogo, e que algumas atitudes, alguns participantes do paiol poderia estar pegando mal. Então a gente achou que isso, não achou que a gente era o favorito sobre o prêmio, não. E olha, outra das perguntas que os teus fãs colocaram nas nossas redes sociais foi: vais querer ter contacto com a Kali caso a Raquel queira reunir o grupo Pôr do Sol? Não vou ter contato com a Raquel. E eu acho que, assim, o grupo Pôr do Sol é eu, Raquel, André e Jaqueline. A Kali, ela fez questão durante o jogo de sair do grupo, então ela não pertence ao grupo Pôr do Sol, né? Muito bem, portanto, respondidas as perguntas do público aqui pelo nosso querido Lucas. E Lucas, agora queremos perceber que, na verdade, qualquer que seja a experiência que nós temos ao longo da nossa vida, ela traz ensinamentos e aprendizagens. Qual é que foi a maior aprendizagem que tu retiraste deste reality e desta tua experiência? Olha, eu acredito que a gente permanecer dentro dos nossos princípios, preservar a nossa ética, vale muito a pena. Independente se eu ganhei ou não ganhei o prêmio, eu vejo que todo o carinho que eu estou recebendo aqui fora vale e paga isso, sabe? O restante eu vou trabalhar. E o maior aprendizado na vida é que a gente tem que manter a nossa ética, os nossos princípios e lutar a favor disso, porque muitas pessoas lá dentro do jogo deixaram isso de lado e focaram sim no dinheiro. E o dinheiro, ele não compra, vai chegar determinado momento que ele não vai comprar nem a felicidade. Claro, é muita hipocrisia falar que dinheiro não traz felicidade, porque ele traz. Mas essa coisa de permanecer firme nos nossos princípios e na nossa ética, que em algum momento da nossa vida vai ser recompensado, assim como eu estou sendo. Olha, Lucas, nós agora vamos lançar um desafio em que vamos dizer nomes de alguns peões que estão ou não na fazenda e tu vais ter que dizer o primeiro adjetivo que te vier à cabeça. Perfeito, bora lá. Olha, olha que podes não gostar. Podes não gostar. Então, primeiro nome é César. César arrogante. Bora. Jacqueline. Vamos lá. Carinhosa. O André. É inteligente. Raquel. Raquel. Corajosa. E o Lucas. Lucas, vou colocar Tu próprio. coração. Eu procurei, independente de sempre montar as estratégias, eu sempre procurei seguir muito o meu coração. Lucas, o que é que ainda podemos esperar de ti agora que voltaste à vida real e imagino e acredito que muitos sejam agora os objetivos e os sonhos para cumprir? Olha, eu estou muito feliz com toda a repercussão que eu tive e todo esse pós que eu estou tendo durante o programa. O carinho das pessoas está sendo maravilhoso, assim, surreal, tanto nas ruas como na internet. Porque muitas pessoas é reconhecida na internet, mas nas suas não é. E eu estou sendo nos dois amplamente, assim. Então eu quero me dedicar para essa parte de conteúdo digital, quero ficar mais próximo das pessoas, quero ajudá-las, procurar ajudá-las de certa maneira.
Quero realizar muitos projetos sociais, quero também dar uma ênfase, quero fazer um projeto também, projetos artísticos, tem muitos projetos que a gente já está negociando, minha equipe já está negociando, que infelizmente eu não posso contar, mas muita coisa está vindo aí pela frente. E a palavra é muito clichê falar, né? Mas é só gratidão, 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 gratidão por tudo, sabe? Ah, que bom. Isso. Olha, e pela frente temos também, muito em breve, a final desta edição da Fazenda, e nós queremos saber quem é que tu achas que merece ser o grande vencedor? Olha, eu gosto muito de duas pessoas lá. Eu sempre falo, gosto muito do André, acho ele inteligente, sensato, centrado. Porém, meu coração é da Jaqueline por conta de tudo que a gente viveu lá. Então, a minha torcida é para a Jaqueline. Quero que ela merece. Por toda a trajetória dele, por todo, por toda, pelo, por permanecer firme lá, por conta de toda a pressão, com certeza ela merece ganhar esse prêmio. Olha, Lucas, nós só te temos a agradecer por teres tirado este bocadinho connosco. Independentemente de quem seja o vencedor, eu acredito que tu já ganhaste o maior prémio, que é o amor, e não há nada mais bonito que isso. Portanto, nós só podemos ficar felizes, muito contentes, a torcer para que corra tudo bem e a convidar-vos para que vocês venham a Portugal. Nós queremos receber-vos cá. Com Pois é. certeza, eu quero. Meu sonho é conhecer, Lisboa, Porto, toda a parte aí de Portugal. Amo Portugal, acho o sotaque de vocês lindo, muito lindo. E Estás quero conhecer. convidado. Vem, podes vir sozinho, podes vir com a Jacqueline, como vocês quiserem. Estamos cá para vos receber. Claro que sim, fica aqui o nosso Dá um convite. beijo para todo mundo aí de Portugal, para todos. Para todo mundo de Portugal, quero mandar um beijo e muito agradecer por tudo, porque eu recebo mensagem de muita gente daqui. Quero agradecer pelo carinho de todo mundo. Lucas. Nós agradecemos novamente o teu tempo, damos-te um grande beijinho, tudo a correr bem, ansiamos pelas novidades que aí vêm e que tenhas um sucesso brilhante no teu futuro. E nós, claro, cá estamos à espera quando cá vierem visitar-nos. Claro, claro, claro. Vou sim. Muito obrigado, tá? Obrigada, Lucas, Obrigado, um Lucas. beijinho para ti. Um Tchau! beijo, tchau. E obrigada a todos que assistiram. Hã? Respondeu a tudo numa Querido, boa. Olha. muito porreiro, muito descontraído, muito leve, rápido a responder, não hesitou a nada. Não é verdade? E olha, nós gostámos muito. E estamos de volta. Quinta-feira, às 5, e vamos falar com a Alicia, ela que foi a última eliminada da Fazenda. Portanto, já sabem, é partilharem com os vossos amigos sobre estes lives que acontecem aqui na nossa querida Record Europa e participar também nos mesmos com os comentários e as perguntas que querem que nós façamos. O nosso muito obrigado para quem está aí desse lado, porque sem vocês não era a mesma coisa. Oh, tchau!